relationships will often end in disgust. And I know you want my love, but there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more.
tarde, pessoal. Tudo em ordem, vocês me veem, me escutam, a transmissão está funcionando bem do lado de vocês, não está? Bom, a gente pode tirar proveito da plataforma que a gente está usando, o Twitch, para customizar coisas que precisam ser customizadas, tá? Então, se a transmissão estiver gasgando muito aí, para vários de vocês, aí eu posso interromper, baixar a qualidade do vídeo, transmitir de novo, enfim. A gente pode ajustar coisas aqui, né? Mas, tirando isso, né? Bem-vindos, bem-vindas à aula. Só falar algumas regrinhas aqui para a gente organizar as coisas, né, na transmissão. Vocês podem participar, bom, da forma como vocês já estão participando aí, né, através do chat do Twitch, mas vocês também podem participar por voz, caso vocês queiram fazer alguma pergunta mais elaborada, um comentário, né, dar contexto de alguma coisa e que seja inconveniente fazer isso por texto, tá? Agora, a única coisa que eu peço, né, porque eu estou conectado aí numa sala de chat de voz do nosso servidor do Discord, mas todo mundo por padrão, né, fica com a permissão para transmitir voz desabilitada por questões de segurança, porque o Twitch é uma plataforma aberta, né? E aí, teoricamente, também não tem controle de acesso no servidor do Discord. Então, se eu vacilar, né, alguém potencialmente é de fora da turma, aleatório, fora da universidade, pode sair conectando. E a última coisa que eu quero é que essa pessoa transmita áudios no meio da aula. Tá? Então, por conta disso, a regra que eu crio é a seguinte. Quer conversar por voz, antes manda uma mensagem privada para mim no Discord, certo? Dizendo, professor, meu nome é fulano fulana, minha matrícula é tal, eu gostaria de participar por voz, certo? Somente se você quiser naquele momento que você for transmitindo, não precisa mandar isso agora não, a menos que você queira transmitir agora, né? E aí eu vou checar, né, se seu nome, sua matrícula, beleza, bate com o que eu tenho aqui, aí batendo eu vou lá, libero a permissão para você transmitir por voz e aí você conversa comigo aqui na live, beleza? Pronto, dito isto, aí a gente pode começar o nosso roteiro para hoje, né? E o nosso roteiro para hoje é fazer uma atividade de cunho mais prático, né? Usando um simulador simples para a gente consolidar um pouquinho melhor o que a gente viu da parte do ciclo de busca, decodificação e execução do caminho de dados, tá? Que foi o conteúdo da nossa última aula presencial, e aproveitar para consolidar também, né, alguma coisa desse relacionamento de vários níveis dentro, né, de uma máquina multinível, principalmente a relação que existe entre o nível da microarquitetura, porque aqui a gente vai estar falando muito de caminho de dados, e o nível da arquitetura do conjunto de instruções, certo? E aí, como não pode falhar, né, aulas online, aí os cachorros da vizinhança e o meu próprio cachorro insano vai ficar fazendo barulho, tá? Espero que eles não atrapalhem muito vocês aqui, mas vocês vão ouvir eles. Beleza, e aí, para isso a gente vai usar esse simulador, né, que é o DKNS Data Path Simulation, tá? Que é a simulação KNS, né, de um caminho de dados, Data Path é caminho de dados. E KNS aí vem de duas palavrinhas do inglês, né? K vem do knob, tá? E knob aí seria uma tradução para alavanca, né? E o S vem de switch, que seria uma tradução para chave. Então, a ideia é que a gente entenda um pouco melhor como funciona o controle do caminho de dados através de analogias, né? Que, no caso, seria... A gente vai controlar com alavancas e chaves. Beleza, eu não estou esperando que tenham alavancas dentro de um chip de um processador. Chaves, bom, até tem as eletrônicas, né? Mas, de qualquer forma, quando a gente chegar na parte de microarquitetura, no final do semestre, aí eu vou falar, né, de forma mais concreta como esse controle acontece num chip de um processador de verdade. Mas, por enquanto, para facilitar o entendimento, a gente vai ficar nas analogias, certo? E aí, vocês conseguem acessar esse simulador através do link que está aí no slide,
Para facilitar a vida de vocês, eu vou aproveitar e colocar o link no chat, exatamente. Vocês estão adivinhando aí, né, o que é que eu estou fazendo. E aí, ao clicar no link, certo? Aí a gente vai chegar, cadê? Nessa página aqui, certo? Aqui agora eu estou usando mais uma das magias do Twitch. É porque que eu uso o Twitch para videoaula? É porque a qualidade é melhor. E esse negócio de fazer a transição de uma tela para outra, sem eu ficar interrompendo um compartilhamento para começar outro compartilhamento, eu acho tão melhor, sabe? É por isso, só caso alguém tenha ficado na dúvida, por que o Twitch de todas as plataformas? É porque o Twitch permite que eu faça isso de uma forma mais simples, né? E o atraso de transmissão e eu receber comunicação de vocês no Twitch, em geral, é mais baixo do que o do YouTube. Então, eu termino ficando por aqui mesmo. Mas, nessa página aqui, desse simulador, feito por esse professor chamado Grant Broad aqui, ela mostra uma série de links para várias visões sobre o mesmo simulador, certo? Então, qual é a ideia aqui? A ideia é que a gente seja apresentado a versões incrementalmente mais complexas do mesmo simulador, para que em cada versão a gente consiga entender as coisas melhor. Então, a gente tem uma primeira versão aqui, que é somente o simulador, né, com um caminho de dados, aí depois conecta com a memória, né, envolve microprogramação, depois vai para o modelo completo, e aí a gente vai ver essas simulações, né, seguindo essa sequência que tem aqui. Sendo a primeira delas, esse primeiro link que vocês podem clicar, né, DKNS, Data Path Simulation, que é a simulação do caminho de dados. E ao clicar aí, eu espero que vocês cheguem aqui, certo? Nessa página. Então, vamos entender o que é que a gente está vendo aqui, tá? Nesse caminho de dados simulado, a gente tem um banco de registradores. Vamos começar de cima e para baixo. Esse banco de registradores é formado por quatro registradores, que o autor chamou aqui de registradores R0, R1, R2 e R3. Tá? E esse banco de registradores permitem que a gente conecte registradores à unidade lógica e aritmética. Nossa ULA, ela está aqui embaixo, certo? É uma ULA que pode fazer quatro operações lógicas e aritméticas. Soma, ou lógico, né, que é ou bit a bit, AND lógico, que é um AND bit a bit, e subtração. Tá? Então, é uma ULA bem simples, capaz de fazer quatro operações. E existem barramentos interligando esse banco de registradores à minha ULA. Tem um barramento A, que está conectado na primeira entrada da ULA, que foi chamada de A, e um barramento B, que está ligada na segunda entrada da ULA, que foi chamada de B, certo? Aí, por isso que eu tenho aqui A bus, né? Bus é o inglês de barramento no nosso contexto de arquitetura de computadores, não é ônibus, não nesse contexto, tá? E o B bus, que é o barramento B. E aí, na saída da ULA, que foi chamada de C, existe um barramento também, que permite que eu transporte o que a ULA produz na saída, né, para o banco de registradores de volta para ser armazenado em algum desses quatro registradores, certo? Aí, a última coisa crítica que eu preciso contar aqui para vocês é que essa ULA, assim como ULAs do mundo real, ela possui flags. Tá? Que flags é um conceito que normalmente vocês aprendem em programação ainda, que são variáveis binárias, booleanas, que assumem os valores falsos, verdadeiros, 0 ou 1, e que elas normalmente são utilizadas para indicar se algo aconteceu ou deixou de acontecer. Então, as flags da ULA são flags implementadas em hardware, e são essas quatro que estão aqui. Tá? Flag zero, flag negative, flag unsigned overflow e flag signed overflow. Cada uma dessas flags indicam a possibilidade de acontecer um evento. Por exemplo, a flag zero indica se a ULA, a última coisa que a ULA produziu, na última operação que a ULA realizou,
O número zero foi produzido na saída. Se isso aconteceu, essa flag vai receber o valor 1. E aí vocês vão ver a caixinha com um tick, tá? Se a ULA não produziu zero como resultado, aí essa caixinha vai ficar desmarcada. E a mesma coisa se a ULA produziu um resultado negativo, aí essa caixinha vai ser assinalada. E também os eventos em que acontece overflow. O que é um overflow? É quando a ULA produz um resultado que é tão grande que não pode ser armazenado na saída da ULA, que tem uma quantidade limitada de bits. E essa quantidade de bits na saída da ULA é 16 bits, certo? Então isso aqui é uma ULA e são registradores de 16 bits. E aí se a gente, por exemplo, manda um número de 16 bits ser somado com outro número de 16 bits e o resultado dessa soma não cabe mais em 16 bits, né? Se isso teria que ser representado com 17 bits, como eu não tenho 17 bits na saída da ULA, vai ser marcado uma dessas duas flags aqui, uma delas vai ser assinalada como sendo verdadeira, vai receber o valor lógico 1. Agora, qual é a diferença entre unsigned e signed? É porque nessa ULA eu posso fazer operações tanto com números com sinal, isso aqui é signed, né, com sinal, e números sem sinal, que eu estou chamando de unsigned. Mas a ULA não tem como saber disso, se ela está operando com sinal ou sem sinal. Então ela analisa as situações possíveis e se, por exemplo, você estiver usando operações com números com sinal, você deve prestar atenção nessa flag aqui. Não, desculpa, com sinal é com nessa flag aqui, signed overflow. E se você estiver utilizando operações com números sem sinal, aí você presta atenção nessa aqui. Você, enquanto programador ou programadora, sabe se está usando números com sinal ou sem sinal. Então você tem o poder de prestar atenção na flag que é relevante para a sua situação. Aí como é que a gente sabe que isso aqui é uma ULA de 16 bits, que os registradores são de 16 bits? Bom, a gente não está vendo isso de forma explícita porque a gente está pedindo para o simulador mostrar as coisas utilizando a notação decimal, com sinal. Então tem esse campo aqui que é base numérica, tá? Então tem o mais e o menos e um 10 dizendo base decimal com sinal. Eu posso utilizar uma base decimal sem sinal e eu posso utilizar a notação binária também. E aí vai ficar bem evidente que as coisas estão sendo representadas com 16 bits. E essa é a visão mais baixo nível que a gente pode ter, né, desse caminho de dados aqui. Mas por conveniência, para não consumir desnecessariamente o nosso juízo, eu vou fazer as primeiras demonstrações aqui na base decimal com sinal. E aí, como é que eu simulo operações nesse caminho de dados? Bom, eu tenho que fazer as coisas bem manualmente, né? Por exemplo, eu quero somar 10 com 20 nesse caminho de dados. Então, eu vou escrever o número 10 em um registrador e eu vou escrever o número 20 em outro registrador. Se eu quero que esses números apareçam nas entradas da ULA, eu tenho que informar através dessa alavanca aqui, né? Lembra que o computador é knob and switch computer, alavancas e chaves. Então, pronto, isso aqui é uma primeira alavanca que permite que eu selecione qual registrador eu quero que tenha o seu conteúdo propagado pelo barramento A para a primeira entrada da ULA. E eu também tenho essa alavanca que permite que eu selecione qual dos registradores no meu banco de registradores tem o seu valor, né, propagado pelo barramento B para a segunda entrada da ULA. Então, dessa forma, eu consigo configurar antes de começar um ciclo aqui no caminho de dados. Né? E um ciclo acontece a cada pulso de relógio, então a gente tem os clocks dos processadores, né? 2 GHz, 3 GHz, ou seja, 2 bilhões de pulsos por segundo, 3 bilhões de pulsos por segundo. Então a cada pulso desse eu consigo fazer uma operação no meu caminho de dados. E aí, nessa operação, antes de começar, primeiro eu tenho que configurar o caminho de dados e eu comecei essa configuração agora. Tá, eu estou selecionando o registrador R0 para ir para a primeira entrada da ULA e o registrador R1 para ir para a segunda entrada da ULA. E a ULA vai fazer o quê? Aí eu vou selecionar. Eu quero uma soma? Beleza, vou deixar selecionada aqui a soma. Tá, aí vai ser produzido um resultado que vai ser propagado para um tal de barramento C. E do barramento C volta para o banco de registradores. No banco de registradores, vai para qual registrador? Bom, aí eu vou querer que isso seja gravado no registrador R2, certo? Bom, aí aqui, né, configurado tudo, eu posso pressionar o botão Execute
E aí eu vou ver a simulação acontecendo, né? Os dois registradores que eu selecionei, eles vão ter os seus valores propagados pelos barramentos A e B. Isso vai eventualmente vai ser estabilizado nas entradas da ULA. A ULA vai fazer a operação que eu pedi e vai estabilizar o resultado na saída. Esse resultado vai ser propagado pelo barramento C. E no barramento C, ele vai ser entregue para o banco de registradores que vai salvar no registrador que eu indiquei. E isso encerra um ciclo, certo? Então, o ciclo aqui no meu caminho de dados, no mundo real, é bem nessa linha do que a gente está vendo aqui na simulação. As coisas, elas vão sendo propagadas e estabilizadas na medida que elas vão percorrendo esse ciclo, né? Então, primeiro sai dos registradores, aí estabiliza nos barramentos, aí a ULA recebe isso como entrada. Então, a gente tem a duração entre dois pulsos de relógio para que todos esses passos aconteçam dentro do processador, tá? Isso que aí eu vou me adiantar aqui, né? Se chama temporização do caminho de dados, é algo que a gente vai estudar no final da disciplina, quando a gente estiver vendo o nível da microarquitetura, mas é legal a gente já ir vendo isso sendo simulado logo nessa fase inicial da disciplina, tá? Gabriel pergunta: o que aconteceria com esse valor de 17 bits? Para onde ele iria? Aí é que tá, ele não iria, assim, pelo menos não na versão de 17 bits. Tá? Se você vir aqui para o caminho de dados e selecionar aqui as representações binárias, o que ia acontecer é os 16 bits menos significativos do resultado seriam os que seriam gravados aqui, tá? Na saída da ULA. E aí o 17º bit não tem para onde ir. Resta a ULA ligar esse sinal, aí vai ligar um dessas duas flags, né? A unsigned ou a signed, dependendo se você está utilizando operações com sinal ou sem sinal, né, para avisar ao programador ou programadora que, olha, deu ruim. Deu resultado que não tinha um bit que eu não tinha onde gravar. Então, não, não é assim, você até tem um resultado na saída da ULA. Não confie nele. O bit mais significativo não pôde ser gravado na saída da ULA, certo? Então, é isso aí que aconteceria, tá? Beleza. E aí, eu estou já assumindo que vocês estão brincando com isso aqui, né? Eu posso, por exemplo, fazer uma operação. Vamos lá, eu vou só trocar a operação aqui. Os mesmos dois registradores, sendo que eu vou fazer agora 10 menos 20 e eu vou querer que o resultado seja salvo no registrador R3. Aí tem uma caixinha aqui que é a velocidade da animação. Se vocês estiverem ficando muito entediados, entediadas na velocidade média, aí tem a rápida e a mais rápida, além da lenta e a mais lenta, né? Então eu vou botar aqui na rápida, só para apressar aqui um pouco as coisas. Aí vamos lá. Registradores foram lidos, foram para as entradas da ULA. A ULA calculou o resultado, deu menos 10. E aí esse valor de menos 10 foi gravado no registrador R3, tá? Aqui duas observações. Vejam que a flag negativa foi acionada automaticamente. É assim que as ULAs funcionam. Quando elas produzem o um resultado, as ULAs, elas atualizam os valores das flags automaticamente. E uma flag que é a unsigned overflow, né? O transbordo sem sinal foi ligado. Mas eu estou fazendo uma operação sem sinal aqui? Não. Eu estou permitindo que a ULA produza um número negativo, menos 10. Eu estou fazendo uma operação com sinal. Beleza, os operandos de entrada foram sem sinal, mas o número produzido foi com sinal e é isso que eu quero. Então, aqui não aconteceu um transbordo para mim. Se eu estivesse considerando que isso aqui seria, deveriam ser todos números sem sinal, aí teria acontecido um transbordo, tá? Mas como não é o caso, então a flag que eu estou prestando atenção é essa. E ela não foi ligada. Então, para mim, segue o jogo, tudo normal. Só seria uma situação de erro se eu estivesse em uma situação em que eu estivesse usando apenas números sem sinal. Não é o caso agora, tá? Entendido isso, gente? Vocês brincaram aí com o caminho de dados, né? Tá funcionando lá de vocês? Tem alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Por texto ou por voz, por favor, manifestem-se. Tudo ok? De boas aqui. Beleza. Tá bom. Então, show de bola. Se isso está entendido,
a gente pode agora voltar para a página principal, tá? Do simulador. E aí a gente vai subir um degrau aqui na nossa complexidade. A gente vai clicar nesse segundo link, certo? Que é a simulação do caminhão de dados com memória principal. E aí, ao clicar nesse link, eu espero que vocês caiam nessa página aqui. Opa, surgiu uma dúvida. Pera aí, volta lá para a versão do caminhão de dados sem memória principal. Eu não entendi muito bem a questão do unsigned. Vamos lá, vou exemplificar aqui um pouquinho melhor, certo? Vamos lá. A questão do unsigned é que essa flag ela só se aplica a situações em que eu trabalhe com números sem sinal. Então, se eu quero trabalhar com números sem sinal, a primeira coisa que eu devo fazer aqui, certo, para garantir que não vai ter operandos e resultados com sinal, né, ou seja, negativos, aí eu vou selecionar a base numérica como sendo decimal, sem esse sinal de mais e menos aqui. Olha o que acontece. O conteúdo de R3, sem sinal, é outro radicalmente diferente. É um número bem grande. Por que ele está sendo mostrado desse jeito? É porque é o mesmo conjunto de zeros e uns. Ó. Aqui, ó. Esses são conjuntos de zeros e uns. Mas esses zeros e uns, eles podem ser interpretados de pelo menos duas formas diferentes, aqui considerando que isso é um número inteiro. Eu posso assumir que isso aqui é um número sem sinal. Então, todos os bits aqui vão ser considerados para eu saber que número é esse. E aí, se eu for ver a representação aqui em decimal, esse número seria 65.526. Tá? Agora, esse mesmo número binário também pode ser encarado como número com sinal. E aí um número com sinal, a gente vai ver alguma coisa disso, se é que vocês não já viram isso em introdução ao computador, tem umas regras que a gente usa para representar números negativos como binário. Né? A regra sendo complemento de 2, normalmente, né? A forma mais utilizada. Se vocês não sabem o que é isso, não vale a pena eu explicar isso agora. Né? Aí quando eu for explicar para vocês o nível da lógica digital, eu posso conversar com vocês sobre como chegar numa representação de um número inteiro negativo em binário. Mas eu vou dizer para vocês que esse bit mais significativo aqui, ele é interpretado de um jeito diferente. Isso aqui é um bit decimal. Então, esse bit passou a não ser mais parte do número, mas sim uma forma de você saber se isso é um número negativo ou um número positivo. Se esse bit mais significativo for zero, isso aqui é um número positivo. Se esse bit mais significativo for 1, isso aqui é um número negativo. E aí, percebam, existe uma forma diferente de eu interpretar isso aqui e converter de volta para uma representação decimal. Aí por isso que eu tenho que selecionar a opção correta aqui. Agora eu quero uma representação decimal com sinal. Aí o simulador, então eu tenho que dar uma olhada no número, no bit mais significativo para saber se é 0, se é 1, se for 1 é um número negativo. E isso vai fazer com que eu interprete os demais bits de uma forma diferente. É isso que acontece aqui. E é por isso que esse número agora está sendo tratado como menos 10, certo? Então, vamos lá. Eu quero trabalhar agora sem sinal. Beleza. Então eu vou fazer operações aqui. 10 mais... Aí deixa eu zerar esses valores aqui. Certo? 10 mais 20. Vamos lá. 10 mais 20, salvo o resultado em R2. Vou botar a velocidade mais rápida aqui. Tá? Executa. Então, 10 mais 20 é 30. Beleza. Nenhuma flag foi acionada aqui. Tudo normal. Agora, 10 menos 20. Bom, 10 menos 20 é menos 10. Sendo que eu não tenho menos 10 agora. Porque agora eu disse que todos os meus números devem ser encarados como números sem sinal. Aí o que é que vai acontecer? Eu vou pedir para esse resultado ser gravado em R3, né? E aí ele vai tentar calcular e ele vai chegar ao número bizarro, tá? Por que o número bizarro? Bom, porque ele está interpretando o número como um número sem sinal. Sendo que aí, como eu estou trabalhando com números sem sinal, aí ele já ativou a flag aqui, ó. Unsigned overflow. E eu devo prestar atenção nessa flag. Então é isso aqui que vai me dizer, não confie no resultado da URL, tá? Você está trabalhando com números sem sinal. E deu overflow, tá? O resultado não foi possível de ser armazenado
Não. Se isso fosse um número com sinal, aí essa flag negative deveria ser considerada, mas como não estou trabalhando com números com sinal, eu, programador ou programadora, simplesmente desconsidero as flags que não são relevantes para a minha situação em um dado momento. Beleza, por nada. Então, pronto. Aí vamos recuperar aqui o fio da meada, né? A gente voltou aqui para a tela inicial do simulador e aí a gente clicou nessa segunda versão agora de KNS Data Path Simulation with Main Memory, tá? Com memória principal. Então, agora eu vou ter uma versão em que eu conecto o meu caminho de dados a uma memória RAM, né? Que é algo que normalmente está fora do chip do processador. E aí eu vou encontrar essa versão aqui do meu caminho de dados. Aí a primeira coisa que eu vou fazer é dar uma organizada, porque esse painel é ajustável, né? E aí eu vou deixar a memória num cantinho aqui e vou deixar espaço para o meu caminho de dados. Então, meu caminho de dados é basicamente a mesma coisa. Vamos para as novidades. A novidade é que apareceu uma memória aqui, tá? Essa memória tem endereços. Isso aqui é o endereço 0, endereço 1, endereço 2, e cada endereço tem o seu conteúdo. O conteúdo de cada endereço é 16 bits. Como é que eu sei que é 16 bits? Bom, de novo, põe na representação binária e isso vai ficar óbvio, tá? Isso faz com que essa memória utilizada no simulador seja uma memória exótica, porque normalmente memórias no mundo real têm 8 bits por endereço. Essa tem 16 bits, ou seja, cada endereço são 2 bytes, considerando que 1 byte são 8 bits, tá? Mas a gente vai trabalhar com essa memória mais exótica mesmo, né? E essa memória, ela tem dos endereços 0 a 31. Então, ela tem 32 endereços de 2 bytes cada. Então, é uma memória gigante de 64 bytes, tá? Então, gigante é ironia, isso é uma memória ridiculamente pequena. Mas é a memória que a gente tem para trabalhar aqui nesse primeiro momento, né? Então, bola para frente. Desconsiderar flags é o meu forte, né? Só desconsidera as que puderem ser desconsideradas, tá? Esse é o conselho que eu dou para a vida. Esse RW na memória significa o quê? Boa pergunta, vamos chegar nesse ponto agora. Nesse caminho de dados, a gente pode fazer uma operação por ciclo, nesse e em qualquer outro caminho de dados, né? A gente, por exemplo, se a operação é de acesso à memória, então eu vou acessar, a menos que estejam sendo utilizadas técnicas mais avançadas, o que definitivamente não é o caso aqui, eu vou acessar um endereço da memória por vez, tá? E esse botãozinho RW indica qual célula da memória você está tentando acessar em um dado momento, para ler ou escrever, que são as duas coisas que você faz com a memória, certo? Então você faz operações de leitura, read, ou escrita, write. Então, se eu quero acessar essa célula de memória, eu seleciono ela aqui. Ou eu posso acessar a célula 23, ou eu posso voltar para fazer um acesso de leitura ou escrita na célula 0. Então, é para isso que serve esse botão, tá? A outra coisa que apareceu de novidade aqui é a configuração aqui desses barramentos, né? Existe um barramento C que a gente já viu na edição passada, sendo que agora eu tenho um barramento da memória principal, que leva dados da memória para o processador e do processador de volta para a memória. E esse barramento, ele é compartilhado, né? Ele se conecta, ao barramento C. E o barramento C, nessa situação, é um barramento compartilhado pela unidade lógica aritmética e pelo barramento da memória. E aqui a gente vai precisar controlar as coisas, tá? Então, um barramento, ele só pode transmitir um conjunto de valores por vez. Como é que eu faço para garantir que quando eu estiver lendo algo da memória, só o algo da memória esteja passando por aqui e eu não esteja transmitindo no barramento C a saída da ULA? Aí eu vou utilizar as chaves. Lá daquele KNS, o NOP já foi apresentado, né? Agora tem os switches, certo? Essas chaves agora apareceram. E essas chaves servem para que a gente organize como as transmissões de dados que passam por esse barramento que é compartilhado entre a memória principal e a ULA, como é que acontece esse tráfego, certo? Então, por exemplo, aí eu quero colocar na memória o número 10, de novo, tá?
E eu quero que esse valor seja lido da memória e seja gravado em um registrador. Então, o que é que eu preciso fazer, né? Eu preciso, bom, selecionar o endereço zero, que é o endereço que eu quero fazer uma leitura. Bom, quer fazer uma leitura? Então você seleciona esse barramento no sentido do barramento da memória para o barramento C, não o inverso, tá? Porque uma leitura, se fosse escrita, aí isso aqui faria sentido. Do barramento C para a memória. Não é o caso. Então, nesse sentido aqui. E do barramento C para o banco de registradores, porque eu quero que seja gravado no banco de registradores, eu vou querer que seja gravado no registrador R0. Agora, eu não quero, nesse momento, usar a saída da ULA. Então, eu vou ter o cuidado de desconectar a saída da ULA do barramento C. Feito isso, pode apertar Execute, certo? E aí você vai ver a leitura acontecendo aqui na memória e, eventualmente, esse valor vai ser propagado aqui para o barramento da memória principal. Percebam que, enquanto isso está acontecendo, a ULA não deixou de funcionar, não, né? Ela está aqui nesse ciclo de pegar valores dos bancos e registradores e não desliga mesmo, não, certo? A ULA sempre fica funcionando. Agora, eu tive o cuidado de desconectar a ULA do barramento C. Então, o que a ULA produzir de resultado vai ser irrelevante para a gente nesse momento, e aí somente aquilo que veio da memória é o que foi gravado no registrador R0, certo? Se compilou não é importante. Tá, eu saquei que você está brincando, tá? Eu vou desconsiderar então esses comentários. Aí o que acontece aqui é o seguinte: algumas perguntas que a gente pode se fazer aqui, certo? É realista o fato de que a ULA nunca deixa de funcionar? É, certo? Num processador de verdade, as partes que compõem o processador, elas estão sempre funcionando, tá? Eu não fico ligando e desligando partes, não. A questão não é se ela está ligada ou desligada, ela está ligada. A questão é: eu vou usar o resultado produzido por aquela parte ou eu não vou usar o resultado produzido por aquela parte? E é essa mais uma das atribuições que a unidade de controle tem. A propósito, o que é que faz uma unidade de controle? Bom, vocês estão fazendo o trabalho de uma unidade de controle nesse exato momento. A unidade de controle está controlando justamente esse tipo de coisa. Qual registrador vai ser colocado nas entradas da ULA? O que é que a ULA vai fazer? Aí esse processador tem uma particularidade, tem um barramento C que é compartilhado entre memória e a ULA. Aí a unidade de controle está dizendo: não, agora esse barramento C vai ser utilizado pela memória, no sentido memória banco de registradores. Em outro momento, pode ser que eu queira desconectar o barramento da memória e conectar a ULA, porque agora eu quero que o resultado da ULA seja gravado em um dos registradores do banco de registradores, certo? Isso é controle do caminho de dados. Isso é a responsabilidade do nível da microarquitetura, certo? Deixou de enxergar isso aqui como um punhado de portas lógicas e está enxergando os elementos do caminho de dados e controlando as coisas para que as operações certas sejam feitas e os dados sejam movimentados no da forma correta, tá? Que mais que eu posso dizer para vocês aqui? Não, eu acho que é isso que a gente tem de novidade. Aí agora, para ver se vocês estão entendendo a coisa direito, eu vou pedir para vocês realizarem quatro operações aqui, das quais eu só realizei a primeira. As outras três eu vou pedir para vocês fazerem. Vou digitar até aqui no chat, tá? Para vocês acompanharem. Mas chegou alguma coisa aqui. Ocorre algum tipo de perda de performance e o fato da ULA estar sempre ligada? Não. Na verdade, a gente teria um risco de perda de performance se a gente ficasse ligando e desligando a ULA, né, o tempo todo. Mas é porque a partir do momento que a gente aciona, né, a ULA, então normalmente a gente deve aguardar um tempinho para as portas lógicas estabilizarem suas saídas em um primeiro instante, para a partir daí eu começar a colocar novas entradas, né, nas portas lógicas e as portas lógicas produzirem novas saídas. Então, a partir do momento que a ULA está sempre ligada, eu só me preocupo em ficar atualizando os valores das entradas, lendo os valores das saídas, e eu não fico nessa paranoia de: pô, eu acabei de ligar, será que eu tenho que esperar um pouquinho antes de colocar uma entrada? Não, né? Então, e outra coisa, né? Nem é muito necessário
eu tá desligando e ligando, isso torna o trabalho da unidade de controle mais complicado do que ele precisa ser. Então eu ligo e eu assumo que o troço está ligado o tempo todo, né? E eu faço um controle mais de barramentos do que de acionamento e desligamento de partes do processador inteiro, tá? Beleza. E aí, o que é que acontece? Eu vou pedir para vocês primeiro, tá? Moverem um valor numérico da memória para o registrador R0. Passo 2, moverem outro valor numérico da memória para o registrador R1. Depois, passo 3, realizem a soma dos registradores R0 e R1 e salvem o resultado no registrador R2. Passo 4, servirem para moverem o valor do registrador R2 para uma célula livre da memória. Certo? Registrador. Pronto. E aí vocês vão ver que esse passo 4 vocês vão ter que ter alguma sacada, tá? Aí eu vou deixar uma musiquinha rolando só para não ficar um silêncio constrangedor aqui na transmissão. Mas quando vocês terminarem esses quatro passos, por favor, avisem aqui no chat de texto. Terminei, feito, pronto, para eu saber quanto da turma já terminou, para eu saber quando eu posso comentar esse roteirinho. Beleza? Mandem brasa. Pode perguntar. Ler uma próxima posição da memória é selecionar, né, manualmente outra bolinha, né, outro botãozinho desse aqui, certo? Então, eu li essa posição aqui porque eu selecionei essa célula manualmente. Vai ler outra? Bom, tudo tem que ser manual. Então, você tem que manualmente vir aqui e clicar nessa outra célula para ela ser acessada, se é que você quer ler essa outra aqui, tá? Essa pergunta que foi feita aqui de deixar a memória e a ULA conectada no barramento, eu vou comentar depois.
tá? Deixa a galera terminar e eu vou fazer um comentário sobre isso, ok? Tô vendo que mais de vocês estão conseguindo, aí eu vou dar mais 2 minutinhos, certo? Quem ainda tá tentando, tenta terminar. Gosto de música é um negócio polêmico. Depois eu passo a playlist aí pra vocês. Eu nem sei se deixo essa playlist pública. Na verdade, enfim, minhas playlists estão bagunçadas aqui. É música sem copyright, tá? Porque eu tenho juízo, eu não vou botar música com copyright, não. Que aí o Twitch, depois o YouTube, eu tomo uma lenhada dos dois, né? Dá certinho pra mim. Mas beleza, que bom que você, pelo menos, cabelo gostou aí, né? Bom, o que é que a gente tem que fazer aqui, tá? 4 passos, né, gente? Então, transportar 2 números, então vamos ter 2 números aqui na memória, certo? Não colocar o vídeo on demand, né? Mas eu preciso deixar ele on demand, porque depois eu preciso fazer o download do vídeo para poder disponibilizar no YouTube, tá? Eu deixei todas as chaves ligadas e na memória havia o valor 70, no barramento A e B havia o valor 20, aí o resultado final foi 86. Tá, sua pergunta é complementar a pergunta do Giller Bala aqui. Eu vou usar o nome de vocês no Twitch, que eu não faço a menor ideia quem é quem aqui, tá? Dá pra separar as faixas de áudio pra moça não ficar no voz. Ah, não, mas é muito trabalho. Eu prefiro deixar as... Opa! Ei, minha conexão aqui deu uma engasgadinha, vocês estão me ouvindo? Tá voltando ao normal agora. Espero que não tenha atrapalhado muito vocês aí.
Mas, não, eu prefiro usar as músicas sem copyright, é mais fácil, tá? Só um segundinho, viu, gente? Minha conexão está se acalmando agora. Isso foi um mini ataque cardíaco quando eu começo a receber as notificações aqui que a conexão está oscilando. Tá normal. É, aí deve ter dado uma engasgadinha e depois normaliza. Tá, beleza, normalizou agora. Travou um pouco, mas voltou. Isso aí, foi, a culpa foi minha, tá? Pronto, beleza, beleza, beleza. Então vamos lá. Vamos logo antes que caia a minha conexão, né? Então, eu tenho uns dois números. O primeiro número é o passo que eu já fiz, né? Aqui, eu transportei esse número da memória, tá? Para o registrador R0. Eu vou direto para o segundo passo aqui. Agora eu quero ler esse número, né? Então, eu vou selecionar essa célula. A configuração aqui do barramento da memória principal vai para o barramento C, então o sentido é esse, é essa chave que eu tenho que manter fechada, essa chave aqui eu vou manter aberta, tá? Essa chave aqui eu vou manter fechada, porque do barramento C eu quero que vá para o banco de registradores, e a saída da ULA eu quero que fique desconectada do barramento C, sendo que agora eu quero que seja gravado o conteúdo da memória para o registrador R1. Vou acelerar aqui um pouquinho, vou dar execute, e uma observação aqui. Notem que a leitura na memória é mais lenta do que as outras coisas que estão acontecendo aqui na ULA, e isso é de propósito, tá? O autor, ele realmente simulou o fato de que a memória é mais lenta, sendo que ele foi bonzinho com a memória, tá? A memória aqui, ela, sei lá, é duas, três vezes mais lenta do que o restante do processador. Isso aí é bonzinho, é para não torrar muita paciência da gente nesse momento didático, porque na prática ela é tipo 50 vezes, 70 vezes mais lenta do que o restante do processador. Então a gente ia pedir para ler a memória e a gente ia tomar um café ali, né? Porque o troço é lento desse jeito, para a gente sentir qual é a visão do processador quando ele tem que lidar com a memória. Mas ok, eu tenho dois valores dentro de registradores, então agora eu vou para o passo 3 aqui. O passo 3 é eu preciso somar R0 com R1. Então eu vou selecionar aqui para a entrada da ULA R0. R1 já está selecionado, a operação de soma já está selecionado, sendo que agora eu quero que a saída da ULA seja gravada no registrador R2. Então eu vou conectar a saída da ULA ao barramento C. Terei o cuidado de desconectar o barramento da memória principal ao barramento C e manterei o barramento C conectado ao banco de registradores, pedindo para o valor ser gravado no registrador R2. Bom, agora respondendo às perguntas de vocês, né? O que é que acontece se eu faço isso? Por exemplo, o barramento C é um conjunto de 16 fios, certo? E eu estou colocando, para ser propagado no barramento C, um conjunto de fios, né? Diferente de os valores zeros e uns, diferentes de uma outra fonte que está conectada no mesmo barramento. Isso aqui, no mínimo, vai gerar uma situação de inconsistência, porque um fio só pode transmitir um 0 ou um. Então vamos considerar esse segundo fio aqui, certo? Do barramento. Essa fonte aqui está dizendo que o valor desse segundo fio deve ser 0. Essa outra fonte aqui está dizendo que o valor do segundo fio deve ser 1. E agora? É 0 ou é 1? Eu não tenho como transportar 0 e 1 no mesmo fio, tá? 0 e 1 são tensões diferentes. Então é 0 volt ou é 5 volts? É 0 volts ou é 3,3 volts? Dependendo do nível de tensão que eu use para representar o 1, lógico, tá? Então eu vou ter uma anomalia que num dia bom isso só vai fazer, ah, é um 0 ou é um 1, e aí o valor pode ficar errado. Num dia ruim, tá? Dependendo de como isso foi implementado no nível da microeletrônica, eu vou queimar o barramento C. Certo? Porque eu estou sobrecarregando um único fio com mais sinais do que aquele fio foi feito para suportar. Então, por esse motivo, a unidade de controle tem que fazer o seu papel. E o seu papel é, em um barramento compartilhado, especificar uma fonte para propagar dados e não várias. Então, se eu deixo todas as chaves ligadas aqui, aí eu estou gerando caos aqui no barramento C. Né, dizendo, olha, eu estou rifando aqui, certo? Eu estou gravando aqui o que está vindo da memória, e eu estou gravando também no mesmo conjunto de fios o que está gravando, não, né, propagando
o que também está saindo aqui da ULA. E o resultado desse caos, por favor, espalhe ao máximo, né? Grave isso no registrador e também mande isso para a memória principal. Então, mal ideia, certo? A pergunta de vocês é absolutamente válida, mas eu preciso responder para vocês que isso não foi feito para todos os barramentos estarem ligados. A gente tem que fazer escolhas, e isso é a responsabilidade da unidade de controle, sendo que como não temos uma, aí passa a ser nossa responsabilidade, certo? Beleza, voltando para nossa programação normal, então estou fazendo uma soma, a memória vai ficar de fora dessa história. Vou executar aqui, tá? E aí eu tenho 30 sendo gravado no registrador R2. Aí vem o nosso problema, que é o do passo 4, né? Como raios, eu transporto o valor de R2 para, por exemplo, essa célula de memória aqui, a célula 2, a terceira célula de memória, né? Porque eu não tenho uma ligação que saia do banco de registradores e vá direto para o barramento da memória principal. É assim todo o processador? Não, não necessariamente. Cada processador tem o seu próprio contexto, mas é assim nesse, tá? E a unidade de controle, considerando esse cenário, esse caminho de dados, do jeito que está aqui, ela tem que encontrar uma saída para fazer coisas do tipo gravar algo que está no registrador da memória principal. Então, como é que a gente pode fazer isso? Aí um de vocês pode ter proposto: ah, não, vamos fazer o seguinte, soma o número com zero, tá? Então, bota aqui R2. Segunda entrada R3, que está zero aqui, vou pedir para fazer uma soma, o número somado com zero, subtraído também pode ser, de zero é o próprio número, e aí eu vou configurar, né, a ULA para ir para o barramento C, do barramento C o valor deve ir para a memória principal, nessa célula que eu estou selecionando aqui, e eu vou desconectar o barramento C do banco de registradores, porque eu não quero atualizar nenhum valor de registrador nesse momento. Daí eu vou colocar aqui, né? Aí beleza, o 30 vai para uma entrada, o 0 vai para outra, é feita uma soma, aí produz o 30, que é o valor de R2, e aí 30 é propagado para o barramento C, que vai para o barramento da memória, e vai para a memória em algum momento, certo? É lento. Beleza, agora o que acontece é que apesar dessa solução funcionar aqui, ela tem uma limitação, certo? Que é, eu tenho que ter um registrador com um zero dentro para eu poder seguir por esse caminho. E pode ser que eu esteja em uma situação em que os quatro registradores estão ocupados, tá? Eu tenho um número super importante guardado aqui em R3, tá? 42, por algum motivo, certo? Então, beleza. Nesse caso, como é que eu propago somente o valor de R2 para uma célula da memória, né? Tem como fazer isso? Tem alguma operação que eu posso fazer de R2 com R2 para que somente o valor de R2 se mantenha inalterado, que apareça inalterado na saída da ULA para poder ir para o banco de registradores, não, desculpa, para a memória? Sim, eu posso fazer o seguinte, ó. Eu posso pegar esse 30, aí eu seleciono R2, que é o 30, para a primeira entrada da ULA, R2 para a segunda entrada da ULA, e eu faço, por exemplo, um OU lógico, um OU bit a bit. E aí eu peço para esse resultado ser gravado da memória. Então vamos ver o que é que acontece aqui. Eu vou colocar a velocidade fast mesmo, tá? Então 30 foi selecionado, 30 e 30 foram colocados nas duas entradas da ULA, eu pedi para fazer um OU lógico e o resultado foi 30. E aí, o 30 foi gravado na célula 2. Por que 30 ou 30 dá 30? Bom, isso é um detalhe que a gente vai ter que ver no nível da representação binária, certo? Porque um OU bit a bit é um OU onde eu vou pegar o bit menos significativo de uma entrada, tá? E fazer um OU com um bit menos significativo da segunda entrada. Aí aqui, vamos lá. O bit menos significativo é zero da primeira entrada e o bit menos significativo é zero na segunda entrada. Zero ou zero dá zero. Aí foi colocado zero no bit menos significativo do resultado. Aí eu vou pegar o bit menos significativo, o segundo bit menos significativo da primeira entrada, tá? É um. Aí o segundo bit menos significativo da segunda entrada é um também.
Aí o resultado é que o segundo bit menos significativo é 1. Porque 1 ou 1 dá 1. Então, se eu estou colocando o mesmo número nas duas entradas, eu estou colocando a mesma sequência de zeros e uns nas duas entradas. E eu só vou ter uma dessas duas situações. 0 ou 0 e 1 ou 1. E 0 ou 0 dá 0. E 1 ou 1 dá 1. Então, eu vou terminar repetindo na saída, seja lá o que eu estou encontrando na entrada. Então, isso aqui é um artifício bacana para eu fazer com que um número passe para a saída da ULA inalterado, sem eu ficar dependendo de um registrador ter zero armazenado nele. Isso pode ser feito com I, bit a bit também. Porque, de novo, eu vou ter os mesmos conjuntos de zeros e uns. Aí eu vou ter as duas situações. Zero and zero. O resultado disso é zero. Um and um. O resultado disso é um. Então, de novo, os mesmos zeros e uns vão aparecer aqui como resultado. E o número que isso representa em decimal vai ser armazenado aqui na memória como eu mandei. Certo? Vamos ver aqui o que é que vocês perguntaram. Então, isso de bloquear os barramentos é feito levando em consideração uma ordem de prioridade? Tipo, primeiro salva no registrador e depois na memória? Não, isso é levando em consideração como as instruções que estão sendo executadas funcionam, certo? Então, você tem instruções que salvam valores na memória. Tem instruções que salvam valores em registradores. Tem instruções que leem valores da memória. Então, as instruções especificam esse tipo de coisa, certo? E aí, a unidade de controle vai acionar ou desacionar, né, desconectar esses barramentos em função do que está especificado na instrução. Então, a gente não costuma ter, pelo menos eu não vejo esse tipo de coisa, coisa do tipo, e o resultado deve ser gravado tanto em registrador quanto na memória. E é espalhado, né? Não, as instruções tendem a ser mais específicas. Eu tenho uma instrução que permite que eu grave na memória, eu tenho uma instrução que permite que eu grave em registrador. Um ou outro, não os dois, tá? E muito menos eu vou ter instruções do tipo, eu quero gravar em R2, isso que vem da memória e a saída da ULA. Isso aí é uma inconsistência, tá? Isso não vai existir. Então, como é que a unidade de controle ela sabe se vai estar em uma situação ou se está em outra? Ela vai estar o tempo todo analisando o que é que uma instrução quer e vai cumprir isso. E nesse processo, ela tem que ter os mecanismos básicos para garantir que ela não vai colocar o caminho de dados em uma situação de inconsistência, como, por exemplo, faça com que um único barramento transporte valores diferentes que estão vindo de duas fontes diferentes. Aí isso não é para acontecer. A unidade de controle vai garantir, né, porque os projetistas que implementaram a unidade de controle vão garantir que isso não vai acontecer, né? Que garanto que não ocorra nenhum erro na unidade de controle real, de modo que o barramento não seja danificado. Bom, o que vai garantir é basicamente uma coisa que garante o que o software. Como é que um software vai funcionar direito? Quem garante que o software vai funcionar direito? Bom, teoricamente essa garantia deve vir de um bom teste, né? Então, o software tem que passar por uma bateria extensa de testes. E ele tem que sobreviver para garantir que todos os casos possíveis aí de serem testados realmente foram testados e a coisa está funcionando conforme especificado. A unidade de controle vai passar por um processo extremamente parecido. Vai ser amplamente testada justamente para garantir que ela não vai fazer nenhuma gracinha desse tipo e queimar coisas dentro do processador, certo? No caso, estou falando da central de controle, né? Certo, eu entendi. Aí eu estou falando do ponto de vista dessa unidade de controle também. Só um segundinho. A automoderação aqui está trabalhando, está começando a interpretar perguntas de vocês de forma maldosa, tá? Mas eu estou vendo aqui no contexto e não tem nenhuma maldade na pergunta de vocês, então eu estou liberando as perguntas para serem publicadas, tá? O Twitch sabe o público que tem e sabe que as perguntas podem ser bem maldosas. Você não tem culpa nenhuma, tá? É só porque a plataforma ela tem automoderação e a automoderação é paranoica, tá? Mas chega a notificação para mim, aí eu vejo que não tem maldade, eu libero a mensagem.
Mas vamos lá. E como seria um OR que não é bit a bit, né? Um OR que não é bit a bit seria um OR. Tem uma variação do tipo, o número ele pode ser zero ou ele pode ser qualquer outra coisa, sabe? E aí, por exemplo, você pode teoricamente considerar o número completo, né? 42 ou zero. Bom, esse 42 vai ser contado como 1, tá? E aí vai ser uma operação 1 ou 0, o resultado disso vai ser zero, tá? Então, quando você tem uma operação, vários bits ou vários bits e o resultado é um bit, aí isso não é um ou bit a bit, tá? Isso aí é uma outra categoria. Acho que algumas ferramentas chamam isso de ou lógico, eu acho, não tenho certeza, mas é possível ter essa variante também, que não é bit a bit, tá? Bruno pergunta, daria para fazer a operação desconectando o barramento da ULA, por exemplo, colocando o valor que ficou no barramento C diretamente para main memory? Não, porque apesar de que o processador, esse simulador, ele até assim permite que você tenha um valor que ficou flutuando no barramento, mas isso é uma restrição do simulador. Barramento não é registrador. Barramento não lembra de nada. Barramento é fio, tá? Então não existe essa história de você desconectar as fontes do fio e esperar que as tensões que representam os zeros e uns permaneceram nos fios. Elas não permaneceram, tá? Então esse valor na prática é perdido se você desconectar todas as fontes de dados. O simulador ele trata os fios como se fosse uma coisa da memória, mas é porque o simulador foi implementado de uma forma super simplista, tá? Mas a gente tem que ter alguma fonte ligada no barramento e algum destino para que a operação com o barramento faça sentido, tá? Então algo tem que estar conectado ao barramento C, beleza, Bruno? E agora outra pergunta, né? Santaninha, para o passo 4. Se o valor da soma está no C, eu posso executar apenas com o barramento que sai do C para main memory e ter o mesmo resultado? Pronto, eu acho que a pergunta da Santaninha deve estar alinhada com a pergunta do Bruno, né? Eu acho que vocês viram que o resultado ficou ali no barramento. Aí tá, eu vou desconectar a ULA do barramento, eu vou desconectar a memória do barramento, eu só vou dizer, né, do barramento, que não tem nada ligado nele nesse momento, só vá do barramento para a memória. Tá, isso pode até ser possível na simulação, por falha da simulação. Na prática não é possível. Eu desconectei a ULA, esse número sumiu do barramento, tá? Então não tem como eu simplesmente mandar ele para a memória. Certo? Beleza. Então, gente, isso aqui está entendido? Vocês querem perguntar mais alguma coisa? De boas? Show. Beleza, beleza. Então, tá bom. Então, a gente vai agora voltar, certo? Para a nossa tela inicial aqui. E a gente agora vai para a versão mais completa, né? The Complete KNS Model 1, na verdade é Model 2, tá desatualizado aqui nesse site, né? Mas quando vocês clicarem nisso, aí vocês vão chegar nessa versão aqui, simulador, tá? De novo, vou dar uma arrumadinha. Tá bom. Puxar a memória aqui. Pronto, tá mais bonitinho agora, tá? O que é que a gente tem aqui? Bom, o caminho de dados continua a mesma coisa. A memória continua a mesma coisa. A novidade é isso aqui. Agora temos uma unidade de controle. Pronto. Então agora a gente não vai precisar mais ficar controlando o caminho de dados de forma manual, como a gente vinha fazendo até agora. Agora a unidade de controle chegou, tá? E para fazer o trabalho do nível da microarquitetura. Então o trabalho do nível da microarquitetura estava manual. Aí agora a gente colocou uma unidade de controle. Aí esse trabalho ficou automatizado pela unidade de controle. Esqueci de dizer uma coisa. Deixa eu voltar aqui para a página principal. A gente pulou sim the KNS with microprogramming, tá? Com microprogramação, porque isso aqui diz respeito à implementação da unidade de controle com microprogramação, que é um negócio que a gente vai ver no final da disciplina. Então, eu não quero trazer isso agora para nossa prática, porque vai deixar tudo extremamente confuso. Então, eu estou pulando essa versão do simulador e indo direto para a versão completa, né, assumindo que a unidade de controle já está devidamente implementada, tá? E é essa que a gente tem aqui. Beleza. E aí a unidade de controle traz alguns registradores, dois deles já amigos íntimos de vocês, que são os nossos queridos PC e R.
tá? Então agora eu tenho um registrador para apontar para a próxima instrução, que é o PC, e eu tenho um registrador para armazenar a instrução que está sendo executada em um dado momento, que é o IR, tá? Eu tenho formas de incrementar PC, simplesmente somando mais um. Eu tenho uma unidade de interpretação de instrução, porque a interpretação faz parte do ciclo de busca, decodificação e execução de instrução que a gente viu terça-feira. Tá? Então, o primeiro passo é buscar a próxima instrução na memória, o segundo passo é atualizar o valor do contador de programa, o terceiro passo é interpretar o que está no registrador de instrução, né? Interpretar qual é a ação que é esperada da instrução. Então, eu vou ter uma partezinha da unidade de controle cuja responsabilidade é fazer essa interpretação. E eu tenho um terceiro registrador diferentão que está representando, que está representado aqui, que é o registrador de microinstrução. Esse cara eu vou ignorar por enquanto, porque ele diz respeito à parte de microprogramação. Mas se vocês forem muito curiosos e curiosas e prestarem atenção nesses campos aqui, vocês vão ter uma boa ideia de para que esse cara serve, tá? Mas vamos ignorar ele formalmente por enquanto. Bom, se eu tenho uma unidade de controle, o controle do caminho de dados vai acontecer de forma automática. Tá, mas como é que o processador vai saber como é, o que é que eu quero fazer, tá? Se eu quero fazer uma soma, se eu quero fazer uma subtração, bom, ele vai fazer isso como processadores normais sabem o que você quer fazer. Você vai escrever instruções em uma linguagem que o processador entenda e o processador vai ler essas instruções na memória, porque você vai deixar essas instruções na memória, e o processador é inteligente o suficiente para ir buscando essas instruções uma a uma, analisando e executando uma por uma. Ah, então agora a gente vai ter instruções aqui. Vai ter instruções. E aí a gente vai voltar para a página inicial e a gente vai ver que tem uma observaçãozinha aqui, ó. As instruções em linguagem de máquina e assembly estão documentadas nesse card de programação da linguagem de máquina e assembly. Eu posso clicar e eu vou chegar no manual desse processador simulado. Aí eu disse que todo processador tem que fornecer um manual especificando quais são as instruções que ele reconhece de forma nativa para que a gente consiga programar esse processador. Beleza, tá aqui o nosso poderoso manual, né? Assim, da Intel é 500 páginas só para a gente entender o básico, né? Mais umas quase 3 mil para entender as instruções. Esse processador aqui só tem isso aqui de manual. Ah, mas vai ser suficiente, porque ele é simples mesmo. Vou aumentar aqui um pouquinho. E aí a gente vai ver que eu tenho instruções para movimentação de dados, instruções lógicas e aritméticas, instruções de branching, que é de desvio, vou falar disso já já, e uma categoria de outras instruções, tá? E aí, por exemplo, eu tenho instruções de movimentação de dados. Um exemplo de instrução é esse load, tá? E é legal que ele mostra que a instrução é em linguagem assembly. Ele mostra também linguagem de máquina, tá? Em linguagem assembly, nesse processador, load recebe dois parâmetros, um registrador e uma posição de memória. Aí ele dá um exemplo, load R2 13, e ele diz o que esse exemplo significa. Significa que o registrador R2, informado aqui, ele vai receber o conteúdo da memória. A memória aqui está sendo tratada como array, índice 13, posição 13, porque eu informei 13 aqui na hora de utilizar essa instrução. Então, ele vai pegar o conteúdo da posição 13 da memória e vai trazer para o registrador R2. E eu preciso somente informar essa instrução e ele vai configurar o caminho de dados automaticamente para mim, assim como acontece em um processador de verdade. E essa instrução aqui, assembly, ela tem esse formato em linguagem de máquina. Ou seja, eu tenho um conjunto fixo de bits que vão indicar que isso aqui é um load. Tá? E não é um store, não é um move, não é um add, isso aqui é um load. E um load, ele precisa de operandos, né? E um operando é qual é o registrador que vai receber o valor que está vindo da memória. Aí você vai representar o registrador como 2 bits. Então pode ser o registrador 00, 01, 10 e 11. O que faz bastante sentido, porque no meu caminho de dados eu tenho. Opa, desculpa. Cadê o caminho de dados? Tá aqui. Eu tenho quatro registradores. Então, realmente, eu posso chamar ele no nível mais baixo de 00010 e 1.
Aí, simbolicamente, eu tô chamando de R0, R1, R2, R3. Mas 2 bits são suficientes para eu representar um registrador nessa minha microarquitetura da linguagem de máquina. Tá? Do mesmo jeito que, vou aumentar aqui de novo, a memória, eu vou representar um endereço com 5 bits. Mas quantos endereços diferentes eu posso ter com 5 bits? Isso aqui é uma pergunta de introdução ao computador. 2 elevado a 5, tá, é igual a 32. Então, eu consigo ter 32 endereços diferentes. Bom, minha memória só tem 32 endereços? Bom, vamos voltar aqui na memória. Memória tem endereço de 0 até o endereço 31. Então, realmente, são 32 células que existem nessa minha memória. Então, eu utilizar 5 bits para representar em linguagem de máquina, né, uma posição de memória que eu queira acessar, isso aqui faz bastante sentido. Tá? Então, aí vocês vão vendo a relação que existe entre a linguagem de máquina lá do nosso nível 2 e a linguagem assembly, tá, que está no nosso nível 4, naquela organização que a gente viu nas aulas anteriores. Aí, o que é que acontece? Beleza, como é que eu coloco instruções aqui nessa simulação? Bom, aí a gente vai fazer uma coisa que acontece no mundo real. Tá? A memória na arquitetura de von Neumann, né, ela contém instruções e dados. Agora eu tenho que organizar a coisa aqui, né? Eu tenho que usar uma parte da memória para instruções e uma parte da memória para dados. Eu estou vendo aqui que PC, ele já é inicializado com valor zero. Tá? Então, ele está esperando que uma primeira instrução esteja aqui. Eu vou fazer o seguinte. Nos primeiros endereços da memória, eu vou colocar instruções. E aí, eu vou pegar, por exemplo, a partir da célula 11, e eu vou separar esse espaço na memória para dados. Tá? E aí, eu vou colocar um número aqui, um dado. Vamos lá, 10. Aí, agora eu quero fazer a mesma coisa que eu fiz no exemplo anterior. Mover o 10 para o registrador R0. Mas agora eu tenho um dado de controle, então eu não vou ficar fazendo esse trabalho aqui, braçal, cansativo, de ficar configurando tudo meu caminho de dados, não. Agora eu vou colocar aqui no meu endereço 0, certo? Load. Faço load em R0 do endereço 11. Porque eu vou olhar aqui no meu manual, é esse o formato esperado com a instrução load, né? Você informa primeiro o registrador, depois uma posição de memória. Beleza, então é exatamente isso que eu estou fazendo aqui, tá? Em linguagem assembly. E aí eu posso pedir para ele executar. E aí o que vai acontecer? O ciclo de busca, decodificação e execução de instrução. Então eu vou pegar e ler primeiro o PC, vai ser zero. Aí eu vou na memória, eu vou pegar esse conteúdo e eu vou trazer para dentro o registrador de instrução. E aqui eu vou tanto interpretar a instrução quanto atualizar o valor do contador de programa. Aí agora eu sei que isso aqui é para eu ler algo da memória. Comecei a leitura agora. O caminho de dados já está todo configurado. Foi configurado automaticamente. E aí está acontecendo. Estou fazendo a leitura. Tá? Eventualmente, né, um dia, quem sabe, né, dependendo da boa vontade da memória, esse valor vai chegar no barramento da memória principal, vai ser propagado para o barramento C e vai entrar num registrador R0. Certo? Aí, terminou de executar a instrução, o que é que vai acontecer? Vou continuar o meu ciclo, vou ver lá em 1, ele pegou um 0, aí ele trouxe para o registrador de instrução e ele está executando isso em NOP. Se vocês têm uma memória muito boa, vocês vão lembrar que NOP é uma instrução que significa no operation, faça nada. Né? Aí eu vou parar aqui, tá? Halt, porque esse bicho vai ficar avançando na memória tentando executar as coisas, certo? Vamos responder algumas perguntas. Porque zero foi enxergado como NOP? Bom, a resposta para isso está no nosso card de programação. Tem instrução NOP aqui no card? Tem. Está aqui, ó. NOP. Como é que é NOP em linguagem de máquina? É tudo zero. Tá? Ah, então é por isso. Então, por que no caminho de dados tinha zero? Né? Aí ele interpretou isso como instrução NOP e fez o faça nada. Como é que eu não passo por essa chatice de quando terminar as minhas instruções ele ficar avançando, célula zero? Como é que eu faço com que isso pare? Bom, aí ele botou outra instrução aqui, chamada HALT, que é pare a máquina, certo? E aqui a linguagem de máquina dela é tudo um. Beleza, então eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou voltar aqui para o meu programa, certo? E aí, depois do meu load, eu vou fazer HALT.
Aí eu vou executar esse programa de novo. Mas eu quero que esse programa seja executado do início. Então eu tenho que ter o cuidado de vir aqui em PC e fazer um reset manualmente nele, tá? Colocar zero de volta em PC. Fiz isso. Eu vou acelerar um pouquinho agora, né? Porque não tem tempo infinito. E aí ele vai então pegar a primeira instrução, que está no endereço zero, decodificar, atualizar o valor do contador de programa, vai começar a executar a instrução, aí ele vai pegar o valor 10 do endereço 11, vai propagar pelo barramento C, vai ser armazenado no registrador R0, aí ele vai depois buscar a próxima instrução, que é halt, e aí sendo halt ele vai perceber que ele deve parar o funcionamento do processador. Halt é uma instrução realista? Não, não é, a gente não costuma ter em processadores instruções que param o funcionamento do processador, né? Quando a gente quer que um processador pare de trabalhar, a gente simplesmente desconecta ele da alimentação, né, de energia elétrica. Mas para fins de simulação, essa instrução faz sentido aqui, tá? Então, o que é que eu preciso que vocês façam agora? Eu preciso que vocês, utilizando as instruções aqui do card, certo? Vocês implementem aqueles quatro passos anteriores, que é: pegue dois números, transporte para os registradores R0 e R1, faça uma soma entre esses dois números e, em seguida, grave o resultado, que vai estar em outro registrador, de volta na memória. Então, para facilitar a vida, usando essas instruções aqui, vocês só vão precisar de instruções de movimentação de dados, as instruções lógicas e aritméticas. Consultem o manual, tá aqui explicado como essas instruções devem ser utilizadas, e ao final do programa, um halt, tá? Beleza. E aí, deixa eu colocar aqui de volta no caminho de dados. Vou colocar aqui de novo os passos. Então, vou fazer meu Ctrl C, Ctrl V, né? Esse é o primeiro passo. Esse é o segundo passo. Esse é o terceiro passo. É os mesmos, tá? Sendo que agora, usando instruções e não fazendo todo o trabalho de controle manualmente. Beleza? Assim que terminarem, avisa aqui no chat que terminaram. Mais musiquinha, vou ficar aqui aguardando. Relationships will often end in disgust, and I know you want my love, but there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more.
Vou dar mais 2 minutinhos para vocês, tá? Aí eu vou discutir o resultado.
Beleza. Então vamos lá, né? Deixa eu ver aqui com vocês, com quem conseguiu e com quem não conseguiu, resolver isso aqui para pra gente ver como é que fica então o programa, tá? O primeiro passo já está implementado aqui, né? Os dois primeiros passos são basicamente pegar dois números, né, da memória e gravar isso aí em registradores. Então, bom, agora a gente precisa ter dois números, né? Então, vamos botar um segundo número aqui. Tá, então tem um segundo número da célula 12. Então, como é que eu transporto esse segundo número da célula 12 para a célula, para o registrador R1? Bom, mesma coisa. 12, agora é para R1. E agora eu gostaria de salvar o conteúdo da célula 12. Aqui é a segunda instrução. Terceiro passo, eu preciso fazer uma soma. Como é que eu faço uma soma? Bom, vamos lá. Manual, né? Manual. Eu tenho aqui uma instrução de soma. Tá? Que tem três operandos aqui. São três registradores. Tá? Ele dá um exemplo. LR3, R2, R1. O que é que significa esse exemplo? Bom, eu, nesse exemplo, estou somando R2 mais R1 e guardando o resultado em R3. Tá? O que eu quero é somar R0 com R1 e guardar em R2. Então, como é que ficaria o meu ED aqui? Seria ED, R2, que seria o destino, aqui R3 é o destino, mas aqui eu quero que o destino seja R2, no meu caso, né? E os operandos da soma eu quero que sejam R0 e R1, porque é a situação que eu tenho aqui, tá? Então, eu vou fazer com que isso aqui seja ED. Resultado em R2, operandos R0 e R1. Então, ao final dessa instrução, eu vou ter o resultado da soma no registrador R2, tá? Por fim, eu preciso gravar o resultado de R2 para a memória. Tá? Aí, vou pegar uma célula livre. Então, como é que eu gravo de volta? Bom, de novo, manual. É tudo, a gente tem que checar o manual. O manual tem uma operação de movimentação de dados, né? Do registrador para a memória. Então, tem uma movimentação de dados aqui que é o contrário do load. O load está aqui, ó. Vai da memória para registrador. O contrário agora é esse aqui, ó. Sai de registrador e vai para a memória. Que instrução é essa? É store, tá? Guarde. E aí os operandos estão invertidos aqui. Você informa primeiro a posição de memória e depois o registrador. E aí dá um exemplo. Store 8R3 significa salve na memória índice 8, posição 8, o conteúdo do registrador R3. Beleza, isso aqui é informação suficiente para eu resolver minha vida. Então, agora eu vou vir para cá e vou dizer o que é que eu quero? Eu quero salvar onde? Bom, eu quero salvar aqui, ó, nessa célula 13. Então, na célula 13, o conteúdo de quê? De qual registrador? DR2. Pronto, aí essas quatro instruções resolvem os quatro passos que eu pedi para serem implementados. Aí, por fim, eu devo fazer halt. Tá? Aí, feito isso, eu posso resetar aqui para garantir que o PC vai estar apontando para o endereço da primeira instrução. Execute. E aí, vamos lá. Primeira instrução, load. Vai lá pegar o valor da célula 11, né? Fazer com que isso aqui seja propagado pelo barramento, memória principal, barramento C, aí vai para o registrador R0. Depois, vamos lá, ler a segunda instrução do endereço 1, é esse outro load, tá? Foi interpretado, o caminho de dados foi todo configurado. Aí agora, né, a célula 12 está sendo lida, belo dia, né? Isso aqui vai ser propagado pelo barramento C, vai ser guardado no registrador R1. Próxima instrução, a instrução que está no endereço 2. Ó, aí ele vai pegar, né, a instrução, vai decodificar e vai configurar o caminho de dados para fazer exatamente o que eu quero que ele faça, que é essa soma aqui. Tá? E aí ele vai guardar isso em R2 como eu pedi. E aí agora a próxima instrução é o store. Né? E aí o store vai ser todo o caminho de dados configurado. Note que a ULA foi pedido para fazer um OU lógico aqui, né, entre R2 e R2. E o 42 lá vai ser gravado na célula 13 em algum momento. E aí a última instrução é do endereço 4, que é o halt, e uma vez que isso aqui seja devidamente interpretado, ele vai saber que é para desligar o processador, certo? Então vocês estão vendo que isso aqui é uma ilustração bem concreta daquilo que a gente viu, né, no final da última aula. Né? O processador está o tempo todo funcionando nesse ciclo. Tá? A configuração de ligação entre os barramentos muda algo no resultado final, mesmo a gente estando usando instruções? Não, porque se você brincar aqui,
Tá? É, quando a instrução for executada, a unidade de controle vai refazer isso, tá? Então, a unidade de controle não respeita você aqui, não. Tá? Isso aqui, na verdade, o autor poderia até ter desabilitado essa configuração manual, porque a partir do momento que a gente tem uma unidade de controle, não há necessidade de a gente ficar manipulando o caminho de dados de forma manual, tá? Isso aqui agora virou a responsabilidade do caminho de dados, certo? E aí o caminho de dados vai funcionar desse jeito. É, segundo o controle da unidade de controle, certo? É, como fazer esse processo em looping durante uma quantidade específica de vezes? Ou seja, como implementar um while? Tá, a gente vai chegar num ponto em que a gente, vocês vão ver como, né? Nesse ponto agora. Que é o seguinte, tá? Só um último comentário, então vocês estão vendo de forma mais concreta como é que instruções são executadas, né? Então, se vocês fazem um programa na linguagem de alto nível, beleza, o processador não entende isso. Esse programa é traduzido para instruções que o processador entende, né? E aí essas instruções são executadas desse jeito aí, tá? Isso aí é comum para todos os processadores, tá? Todos eles estão usando ali o modelo de von Neumann, uma variação aí do modelo de Harvard, mas a essência deles é essa, certo? Show de bola. Que bom que vocês estão gostando disso aí, né? Isso é bom. Normalmente a galera de ciência da computação às vezes tem receio das coisas quando baixam o nível, né? Vocês estão gostando, isso é um excelente sinal. Muito bom. Show de bola. Então, gente, agora eu vou só para encerrar essa aula, porque a gente está chegando aqui no limite do horário. Aí eu preciso falar para vocês desse outro grupo de instruções, certo? Que é as instruções de branch. Tá? O que é branch? Branch é desvio. Ah, desvio é, normalmente, o fluxo de execução de um programa é, eu sempre executo as instruções dos endereços de memória que são subsequentes. Tá? Até porque nessa forma que eu tenho aqui no caminho de dados, né, PC é incrementado de um em um. Então, esse é o fluxo que eu espero da execução dos programas. Eu ia avançando os endereços da memória um a um. Né? Sendo que agora eu posso ter situações, como vocês mesmos falaram aqui, como é que eu faço um loop? Um loop não é seguir essa sequência um após o outro, é executar algumas instruções e, dependendo de uma condição, voltar instruções que já foram executadas, que estão em endereços anteriores. Isso aqui é o que a gente chama de desvio. Tá? Por que se chama de desvio? É desvio do fluxo normal da execução do programa. Tá? Então, você quer que a próxima instrução não seja mais literalmente a próxima instrução na memória. Você quer que seja uma instrução que está mais para trás, mais para frente, mas que, enfim, não é a próxima na sequência. Tá? E instruções de branching, né? Branching e desvio aqui são equivalentes no universo de arquitetura de computadores, tá? E a gente tem essas três instruções implementadas nesse processador. Existe a instrução branch, tá? Branch, todas elas, inclusive, recebem um único parâmetro, que é um endereço de memória que contenha uma instrução. Branch é uma instrução de desvio incondicional. Isso é equivalente a uma instrução que existe em linguagem de alto nível, mas que diz que a gente não pode usar, e com razão, que é go to, tá? Que é simplesmente vá para a instrução tal, certo? Em alto nível, realmente, a gente não tem motivo para usar isso em um ambiente de programação estruturada, por exemplo. Agora, no baixo nível, a gente não tem while, não temos for, não temos if, então não tem jeito. A gente tem que usar um equivalente ao go to, que no caso nosso aqui é branch, tá? Então, se eu fizer alguma coisa como branch 10, o que significa que PC vai receber 10. E aí a próxima instrução que vai ser executada é a que está no endereço 10. Então, isso é um desvio incondicional. Por que incondicional? É porque eu não estou pedindo para ser analisada alguma condição, por exemplo, ah, se esse número for zero, ah, se aquele número for menor do que aquele outro número, não é isso não, tá? Eu não vou fazer esse desvio condicionado a alguma coisa. Branch é incondicional. Se eu quiser fazer um desvio condicionado, aí eu devo utilizar uma das variantes de desvio condicionais que eu tenho aqui, que no caso são B0 e Bneg. Em B0 é branch if zero. Qual é a condição? É a ULA ter produzido no ciclo anterior o valor zero. Como é que a unidade de controle sabe que na operação anterior a ULA produziu o valor zero? Bom, é porque a ULA tem as flags, né? Então, se a ULA produziu um valor zero na operação anterior, essa flag vai estar ligada.
Tá? E a unidade de controle vai levar isso em consideração para saber se o desvio deve acontecer ou não deve acontecer. Então, qual é a condição, eita, chuva, qual é a condição desse desvio condicional? É se a última coisa que a ULA produziu foi zero. Tá? Essa é a condição de B0. Quando você usa a instrução BNEG, aí a condição é diferente. É se a ULA produziu um número negativo na última coisa que ela fez. Por exemplo, se você faz BNEG 7, você está dizendo que PC vai receber 7 se a ULA tiver um resultado negativo na última coisa que ela fez. É sempre considerando a última operação que a ULA fez, né? E de novo, isso aqui vai ser suportado pela flag negative, tá? Então, a unidade de controle vai ver o valor dessa flag e se tiver ativada, aí ela vai fazer o desvio. E se não tiver ativada? Bom, por exemplo, aqui, ó, vamos supor que eu disse aqui, BNEG, tá? É 4, tá? Então, se eu chegar nessa instrução e a flag negative estiver ativada, então eu vou pular direto para a instrução 4. 4 vai ser a próxima instrução. Se a flag negative não tiver ativada, aí eu vou executar a próxima instrução normalmente. Eu sigo o fluxo de execução normalmente. Certo? Então, deixa eu ver aqui perguntas. Vamos lá. E se no local de memória não houver nenhuma instrução e sim um número? Aí vai dar erro. Tá? Porque as instruções de desvio, elas servem para que você desvie para outra instrução. Se você fornecer um endereço que não tem uma instrução, tem um dado, bom, a unidade de controle vai tentar interpretar aquilo como uma instrução. Provavelmente, aqueles zeros e uns do dado não vão fazer sentido nenhum, e aí a unidade de controle vai acusar um erro. Aí sim, você pode colocar um conjunto incorreto de zeros e uns, a unidade de controle tentar decodificar isso, não fazer sentido e o processador emitir um sinal de que aconteceu um erro. É o que vai acontecer, tá? Então isso aí é a responsabilidade dos programadores. E realmente essa situação pode acontecer, inclusive programando para o Assembly, por exemplo, da Intel, do ARM, a gente precisa saber quais endereços têm instruções e quais endereços têm dados. São duas áreas diferentes do nosso programa, tá? Se eu colocar um branch para realizar uma instrução e na etapa seguinte um branch direcionado ao primeiro branch, vai dar um loop infinito? Provavelmente, tá? Quando você usa branch, você pode criar loops infinitos do mesmo jeito que você pode criar loops infinitos usando for e while. Tudo depende da forma como você utiliza, tá? É perfeitamente possível de acontecer, tá? Oh, Mondedel, tá bom? Muito obrigado. Que bom que vocês curtiram. Essa ideia dá certo. Tem inconvenientes, não é perfeito, não, tá? Vocês que vão ter aula agora de 4 horas, talvez não estejam tendo muita facilidade de acompanhar isso aqui no centro de informática, mas enfim, a gente vai tentando se sair aí, tá? Não teria algo como um else para essa instrução? Não. Para desvio, não. Você implementa um else, né, de forma manual. Você vai. Dá para implementar else? Dá. Tanto é que é o exercício que eu vou passar agora. Vocês vão ver que eu vou passar um exercíciozinho. Eu não vou pedir para vocês entregarem esse exercício agora, tá? Eu vou resolver esse exercício com uma primeira coisa na nossa próxima aula presencial. Aí eu vou abrir esse simulador lá na aula, né, na projeção, e vou mostrar para vocês a resposta. Mas eu vou deixar vocês matutando sobre isso ao longo da aula, tá? Ao longo da aula, não. No intervalo entre o final dessa aula e o início da nossa próxima aula. Mas o que eu vou pedir para vocês fazerem é implementar um if com else, tá? E vocês vão ver se vocês conseguirem, tá? Podem não conseguir, também não se desesperem se não conseguirem, porque a gente ainda não está estudando Assembly oficialmente. Esse é o primeiro Assembly para a gente sentir um gostinho, tá? Mas vai chegar um ponto da disciplina onde aí sim a gente vai ver Assembly com calma, tá? Então isso aqui encarem como desafios. Tá? Pode dar certo, pode não dar certo, se não der certo, não estressa que quando a gente chegar em Assembly, a gente vai ver isso aí normalmente. Tá? E aí vocês devem tentar resolver isso no tempo de vocês utilizando principalmente desvios, tanto condicionais quanto incondicionais. Eu espero que vocês tenham que utilizar os dois para implementar isso aqui que eu vou colocar agora. Vai ser toda semana? De jeito nenhum. Vocês estão no curso de graduação presencial, então isso aqui é exceção, tá? Terça-feira vocês estão achando bom, né? Não, mas terça-feira a gente volta pro presencial.
Tá? Então, olha aqui o que é que vocês têm que fazer. Tá? Cadê? Vou botar aqui. Isso aqui é a primeira condição, tá? Certo? A segunda é essa aqui. E por fim, essa observação aqui, tá? Então, olha a missão. Some dois números se tem condição aqui, tá? Então, desvio condicional tá aí para isso, tá? O primeiro número for menor que o segundo. Ah, como é que eu sei se um número é menor do que o outro? De um jeito que case com os desvios condicionais. Tem instrução para comparar um número com o outro? Não. Vocês vão ter que se virar com as instruções que estão aí no card de instruções, certo? Então, achem um jeito de vocês de comparar um número com o outro para poder usar esses resultados em conjunto com as instruções de desvio condicional. E aí sim, vocês vão conseguir colocar uma condição de. Tem dois operandos na memória, né? Então vocês vão carregar esses operandos para registradores primeiro, tá? E aí vocês vão comparar um com o outro. E se o primeiro for menor do que o segundo, então você deve somar o primeiro com o segundo, grava ali no terceiro registrador e depois salva esse resultado na memória. Agora, se o primeiro não for menor do que o segundo, aí você deve fazer uma subtração e salvar o resultado na memória. Então, o que é isso que eu estou pedindo para vocês implementarem? Eu vou dizer aqui para vocês. Isso aqui é isso. É if número 1 for menor que número 2, então a memória vai receber número 1 mais número 2. Else, a memória vai receber número 1 menos número 2. Só formatar aqui um pouquinho. Pronto. É isso aqui que eu estou pedindo para vocês implementarem. Um if. Né? Então, com else. Isso dá para implementar? Com esse conjunto de instruções, dá. Se vocês quiserem implementar um for, dá também. While, dá também. Certo? O conjunto de instruções é bem limitado, mas ele não é tão limitado ao ponto de você não conseguir implementar um if, um for e um while. Tá? O que eu vou pedir para vocês fazerem é implementar um if. Isso aqui fica tarefa de casa. Tentem, se não conseguir, não tem estresse nenhum. E aí, no início da próxima aula, porque só tem mais 7 minutos para as 4 horas, aí eu não posso invadir o horário da próxima aula, aí eu mostro esse resultado para vocês, né? Aqui, eu estou fazendo essa aula mais lentamente, porque vocês têm alunos do segundo semestre. Então, eu não estou mais tratando vocês como alunos do quarto semestre, como normalmente eu tratava em arquitetura de computadores, né? Engenharia de computação são alunos do quarto semestre. Aí eu pego um pouquinho mais pesado. Com vocês, eu estou dando mais tempo. Ah, vocês aprenderam a programar, alguns de vocês no semestre passado, então vamos com calma, tá? Pense nisso aqui com calma, tente. Se conseguir, maravilha. Não conseguir, tem problema. Terça-feira de tarde eu vou mostrar para vocês na aula presencial. Beleza? Então vocês anotem isso aqui, tá? O vídeo vai para o YouTube, vocês podem consultar no vídeo, mas tira um print, uma foto, Ctrl-C, Ctrl-V, mas essa é a missão de vocês, a implementar isso aí. Beleza, gente? Temos perguntas finais? Ou a gente pode encerrar a transmissão? Sem perguntas? Sem dúvidas? Então tá bom. Ah! Eu esqueci. Copiar o link da playlist. Aqui é a playlist. Beleza, gente. Valeu. Muito bom também ver a participação de vocês aqui. Bom ver vocês empolgados. Bons estudos, gente. E aí a gente se vê na próxima semana, beleza? Valeu demais. Até uma próxima. Cadê? Opa. Ah, tenho que voltar para. Estou perdido aqui. Tenho que voltar para essa tela e depois para essa tela aqui. Aí eu encerro a minha transmissão. Beleza. Valeu, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.